vai se sentir mais confortável lá dentro. Eca! E lembra de nunca te dar um abraço. Até mais. Você, você, você vai cair. Vai ser agora ou nunca, simbionte. Vamos nessa. O Homem-Aranha precisa da gente. Quem é você, hein? Um gatinho assustado? Vamos nessa! Tá legal. Flash Thompson vai salvar o Homem-Aranha com ou sem você, Venom. É isso aí! Eu sou Venom! É isso aí! Aí, bem-vindo de volta. Como conseguiu? Parece que o simbionte Venom só precisava de uma inspiração. Mantenha ele ocupado. Eu também acabei de ter uma inspiração. Deixa comigo, aranha! A arma sônica só funcionou no Orc Carnificina e não no outro, porque sem o hospedeiro, a densidade dele é diferente. Tem que acertar ele por dois ângulos pra dar certo. Todo mundo ganhou um upgrade da Hydra. Por que não eu? Venom, faz igual a mim! Segura! Carnificina é a arma perfeita! Carnificina! Não, Carnificina, você já era! É isso aí! Acabou a coisa feia! Vitória do Aranha e do Agente Venom! Você não achou que parecia que ele estava gostando? Ah, não! Fizemos exatamente o que ele queria. Ele queria ser explodido em pedacinhos? Ele não foi projetado para ser um simbionte independente. Ele foi projetado para ser uma bomba simbionte. Nós acabamos de espalhar o Carnificina por toda Nova York.